ligada que tá preparada se chegar a hora. Tempo passa, telefone toca, eu atendo e digo, é um chefe. Tempo passa, ninguém fala nada, novamente o telefone toca, só que eu ignoro, não era esse o jogo, Rio e come. 1-0, Stala. Stala solou. Meu Deus, que é o Salfa, falando do bom do oh my god, who died? Me. Ah, oh, fuck, I'm trapped, you need to go west. Ah, she's out of mana. Nice, guys, nice. Is he still working? GG. No. É isso, chat. Dropar. Isso aí, bro. Nada. Vou ficar taglindo. Caralho, tá achando que aqui é excursão, caralho? Pô. Cataclisma, cara. Dropou o que, Nari? Cadoucou. Caralho, cuzão! Já tá com anos, eu não sei por que ele deu essa treta. Não sei já, mano. E o Draken nem pegou pra caralho, né, cara? Não sei por que ele. Morri. Não é um cara que. Morri. Tá bom. Vai matar ele. Morreu. O que o Aka arrumou, viado? Elias? Caralho! Pega essa play, viado! Aí assou, velho. Do you have UE? Nope. Fuck, I knew that. Oh no. How much was it? How much what? 5. Ai, morri. Ai, morri. Meu real? Pegou o Tommy lá, pegou, né? Parabéns pra mim. Ah, é que isso? Que isso, velho? O bicho nasceu, morri, velho. Que é isso, cara? Mano, eu juro, velho. Ele... Nossa senhora, mano. Morri, velho. Eu acho que... Ah, morreu. Meu Deus, morreu a PT inteira. Morreu a PT inteira. Só morreu quem é ruim.